de alma gaúcha. Não me esqueço de buscar a evolução, sustentando a tradição e a cultura do meu povo. TV Galpão Nativo esta semana apresenta Cristiano Quevedo. Essa coragem de pelear de adaga, de ser um gigante pela liberdade. Quarteto Pampa, Anomar Danube. Sai da mão, não tiro certo, depois que medo sustentou. Manda um beijo pra ela. Manda um beijo pra ela e diz que eu tô voltando semana. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.